E aí, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Fernanda e o vídeo de hoje é de comprinhas e é de comprinhas na Shopee. Chegaram algumas encomendas aqui em casa, juntei e hoje eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, caso você ainda não seja inscrito. Ative o sininho de notificações para ficar sempre por dentro quando eu tô postando um vídeo novo por aqui. E me segue lá no meu Instagram pra gente ficar mais pertinho um do outro. Bora pro vídeo! Antes de começar o vídeo, eu vou dar os meus três avisos que eu sempre dou, né, nos da Shopee. O primeiro é que eu não paguei taxa em nenhuma compra minha, tá? Nem a taxa de R$ 15 que alguns de vocês me perguntam. O segundo é que eu não paguei frete em nenhuma compra. Todas as minhas compras aqui foram abaixo de R$ 10, mas eu não paguei frete. E o terceiro é que se você gostar de algum produto que eu mostrar aqui no vídeo, é só ir no box de descrição que lá vai estar o link para você fazer a compra dele. Então você vai ser direcionado para o site da Shopee. E, gente, se vocês forem fazer alguma compra lá na Shopee, vocês podem utilizar o meu link do Cuponomia, que vai estar aqui no box de descrição do vídeo. Vocês vão ganhar R$ 5 de desconto na sua compra. O Cuponomia, ele é um site especialista em cashback, com mais de 2.000 lojas, incluindo a Shopee. E aí, quando você faz compra em alguma dessas lojas utilizando o Cuponomia, você ganha uma porcentagem do seu dinheiro de volta. Fora que lá a gente tem diversos cupons, vale super a pena dar uma olhadinha por lá. Bom, agora bora pro vídeo. Mesmo esquema, vou abrir as comprinhas aqui com vocês. Todas as minhas comprinhas, gente, foram abaixo de R$ 10, né? Custaram R$ 1,99. Eu comprei elas naquela promoção relâmpago que tem dentro do aplicativo, que é das 8 horas da noite às 9 horas da noite. Então, nesse período de tempo, todos os itens que estão nessa promoção ficam por R$ 1,99. Primeira compra, eu vou abrir essa daqui. Eu acho que é o meu balão, tô com medo de cortar. Confundi, gente, não eram meus balões, são as minhas máscaras faciais que eu pedi por lá. Eu pedi duas máscaras, né, aproveitar que tava R$ 1,99. É dessa marca aqui, Images. Eu não conheço, mas o vendedor tinha bastante pontuação, né, estrelinha, então eu resolvi confiar. Tá tudo assim, ó, em chinês. Mas, se eu não me engano, essa daqui é para deixar a pele mais macia e hidratada. Parece que vem bastante produtinho dentro, gente. Aqui. Eu não vou colocar o preço, né, gente? Porque eu já falei que foi R$ 1,99. Próxima comprinha aqui é uma pulseira que eu pedi. Achei ela tão bonitinha no site e aí resolvi pedir. São quatro pulseiras e aí você coloca elas juntas, elas meio que se completam, sabe? Então, vem assim, ó. Essa daqui tem um cacto. Falando nisso, com um colar de cacto que eu comprei lá na Shopee também. Essa daqui, depois vem uma com esse nozinho, depois vem uma com essas setinhas. E aí, por último, essa daqui escrito Love, que eu achei que o Love está um pouco bugado, mas tudo bem. Vou colocar elas aqui no pulso para vocês verem. Aqui, ó, gente. Não sei, acho que o Love eu não usaria, acho que é a única pulseira que eu não gostei. Vou até tirar ela daqui, mas essas três eu usaria, achei super bonitas. Bora agora pro terceiro item. Terceiro item é esse daqui. Eu acho que são os meus post-its de Natal que eu pedi. São eles mesmos. Olha que fofinho, gente. Eu sou a louca do post-it. Então, assim, precisava comprar. Tem alguns vendedores que nessa promoção relâmpago de R$ 1,99, eles deixam comprar mais de um produto. E tem uns que não deixam comprar mais de um. Esse daqui deixou comprar mais de um, por isso que eu aproveitei para comprar esses dois post-its, né? E aí eu peguei esse daqui do boneco de neve. E aí eu comprei esse daqui do biscoitinho, né? Gente, esses post-its, eles têm na Shein, se não me engano, custa R$ 14. Eu paguei R$ 1,99 em cada um. Valeu muito, muito a pena. Quinto item foi esse daqui, que sinceramente eu nem lembro o que é. Você vai comprando, né? Vai esquecendo. Vieram dois itens dentro. Bem que eu lembrava, assim, que eu não tinha pedido algo muito grande, não. Acho que eles colocaram junto lá na hora da triagem, né? Vocês me falaram que às vezes eles fazem isso. Gente, meu balão, um deles chegou. Ai, eu tô muito feliz. De 24 anos, né? Que eu vou fazer 24. E aí eu pedi balão lá na China, que é mais barato, né, gente? Pra encher. Aqui, ó. Ele é bem grande. Caraca, ele é enorme, gente. Grande. Bem que falaram nos comentários que ele era enorme.
Então, eu pedi o 2. Eu também pedi o 4. Não sei se está por aqui ou se ainda vai chegar, mas tem que chegar antes do dia 21 de dezembro, né? Porque senão vou ter gasto dinheiro à toa. E o balão, R$1,99. E de segundo item que veio dentro, foi esse daqui. Ah, eu sei. São as minhas canetas, que eu gosto de fazer resumo. Aproveitei e pedi elas o quê? Na vibe natalina, mas eu jurava que eu tinha pedido... Gente, eu cortei. Eu cortei a na hora de abrir. Eu sempre tomo tanto cuidado e eu cortei. Ai, que tristeza. Ah, esqueci o nome disso. Orelhinha? Da Rena. Ai, tudo bem. Mas são as minhas canetas. Eu gosto delas pra fazer resumo. São aquelas canetas em gel, sabe? Eu peguei a pontinha 0,5, que eu gosto bem fininho. Acho mais fácil pra fazer o resumo. E aí, eu pedi essas duas. Só que o vendedor, ele é assim. Você pedia uma, você ganhava outra de graça. Então, foi R$1,99 pelas duas canetas. Então, foram essas daqui que eu peguei. Eu jurava que eu tinha pedido essa caneta aqui com o Papai Noel desenhado, mas tudo bem. Gente, peguei outra encomenda aqui. Eu acho que essa daqui é o número 4 que eu pedi. Eu tô com medo de cortar, né? Porque já cortei a orelhinha lá da Rena. Então, eu vou abrir rasgando mesmo com a mão. Olha aqui, gente. Número 4 veio certinho. Nossa, tô muito feliz, gente. Eu amo fazer aniversário. E eu nunca tive esses balões assim gigantes. Aí, eu vi lá na Shopee e aproveitei pra comprar. Esse vendedor, gente, ele não enviou os números juntos. Porque na promoção dele, você não podia comprar dois balões ao mesmo tempo. Era só um, né? Aí, entrou a promoção relâmpago dele... Eu comprei o número 2 e fiquei assim, torcendo pra entrar o número 4 e entrou. Aí eu comprei aqui o número 4. Isso daqui é um 4? É um 4 sim, gente, que é assim, ó. Tá vendo? Quando encher, acho que vai ficar melhor. Mas é do mesmo tamanho do número 2. Aqui, ó. R$1,99 cada um. Próxima compra, gente, é de um vendedor brasileiro. Ele foi super cuidadoso porque ele colocou que a encomenda era frágil, porque é papel, se eu não me engano, né? É do Harry Potter, ó, vocês vão ver. Gente, olha que bonitinho, não é nada demais, mas eu achei tão fofinho. Ó, é o ticket lá da plataforma. Muito, muito fofinho, gente. Eu amei. Pra colocar na minha escrivaninha, quem aí também ama Harry Potter. Aqui, ó. Foi R$1,99 cada, né? Vinha o... Os dois juntos aqui, R$1,99 e R$1,99, comprei dois, porque não sei, eu acho que comprei errado, mas tudo bem. E de último item foi esse daqui, vamos abrir. Nossa, gente, eu nem sei quantos foram, mas foram vários, né? Só vai comprando assim na promoção, tá barato, né? Aí vai chegando em casa, nem lembra mais do que é. Ah, é um colar, eu comprei um colar, esse daqui eu lembro. Eu gosto muito dos colares da Shopee, estou com esse, e eles são super baratos, né? Olha aqui. Bonito esse daqui que eu comprei. Vou colocar aqui pra vocês verem. Muito bonito, gente. Gostei. Acho que se fosse um pouco mais curto assim, ficaria melhor, né? Talvez eu dê uma encurtada nele. Mas eu gostei bastante, gente. E foi R$1,99. Achei que valeu muito, muito a pena, sério. Que ó, combinando, né? Comprei já a pulseira e o colar. Eu tava aqui arrumando as embalagens pra jogar no lixo e encontrei a orelhinha que eu cortei. Então, tomem cuidado aí na hora de abrir a encomenda com tesoura. Bom, gente, essas foram minhas comprinhas de R$1,99 lá pela Shopee. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, caso você ainda não seja inscrito. E de deixar um joinha no vídeo, caso você tenha curtido o conteúdo. Eu vejo vocês no meu próximo vídeo. Tchau!